te falar um negócio aqui, ó. Meu parceiro de festival mesmo, não é a Julia Faria, não, ó. Michel. Esse é meu parceiro de festival, entendeu? Entendeu? Ti! Depois de um ano, finalmente encontrei a Michel! Ai, meu Deus! Olha, tem pouquíssimos snaps que eu abro, que eu sou meio preguiçosa. Eu abro ela porque ela fala assim: então, gente. Cara, as pessoas me perguntam. Locked.